Rádio Vibe. Estou autorizado, Índia Bravo Golfo, a decolar sem parada. Programa Ed Costa. Grandes momentos musicais. As músicas que marcaram. Olha, rapaziada, tô iniciando uma decolagem aqui, tô indo lá pro programa Ed Costa. Apresentação. Bom, eu tô esperando o voo decolar ali. Ele já decolou. Eu vou passar na retaguarda, foi o que o controle me autorizou. Momentos musicais. Passando agora pelo Ibirapuera. Aqui a minha esquerda, Congonhas. Aqui a minha direita, Jardim. E tamo indo lá. Dance in the old fashioned way. Coisa linda. É a nossa grande orquestra tocando esta música maravilhosa do Charles Aznavour, The Old Fashioned Way, ou A Moda Antiga. Coisa linda. Vamos lá, se quiserem dançar um pouquinho, vale a pena. Com a grande orquestra Ed Costa, The Old Fashioned Way. Essa é a nossa grande orquestra, a Orquestra Ed Costa, com 22 músicos, mais os cantores, 5 sax, 4 trombones e 4 trompetes. Veja que som maravilhoso. E eu, Ed Costa, costurando com o órgão Hammond no meio dos músicos. Que prazer que me dá levar essas músicas até vocês, queridos amigos. Você está ouvindo na Vibe Mundial FM. Programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. Momentos musicais com Ed Costa. Que prazer que eu tenho de levar até vocês essas músicas maravilhosas, ainda mais com a nossa grande orquestra. Eu, sem querer, eu brinco no meio dos músicos, que eu toco um pouco de acordeon, de sanfona, de piano, órgão Hammond, de cabeça para lá, cabeça para cá, ou dos pés à cabeça, né, que a gente usa o termo. E o prazer é tão grande musicalmente falando. Eu agora vou chamar uma querida amiga, essa eu a considero uma das melhores cantoras da atualidade. É a minha querida Alcione. E a música chama-se Sufoco. Vamos lá, Alcione! Não sei se vou aturar esses seus abusos. Não sei se vou sufocar os seus absurdos.
você. Oh, beleza. Por aí afora, distribuindo sonhos, os carinhos que você me prometeu. Você me desama, depois reclama quando seus desejos já vêm cansados, desagrados meus. Sufoco, hein, Alcione? Eu vou agora levar uma música para vocês, eu vou tomar a liberdade de cantar um pedacinho e depois o Nelson Gonçalves vai continuar a música. Ela disse. É uma música assim. Do Lupcínio Rodrigues. Ela disse-me assim. Ela disse-me assim, tenha pena de mim, vai embora, vais me prejudicar, ele pode chegar, está na hora. O Nelson Gonçalves vai acabar essa história para vocês. Com o Nelson Gonçalves, ela disse-me assim. Vamos lá, Nelson. Ela disse-me assim, tenha pena de mim, vai embora, vais me prejudicar, ele pode chegar, está na hora. E eu não tinha motivo nenhum para me recusar, mas aos bens caí em seus braços e pedi pra ficar. Sabe o que se passou? Ele nos encontrou e agora ela sofre somente porque foi fazer o que eu quis. Remorso está me torturando por ter feito a loucura que fiz. Por um simples prazer fui fazer meu amor infeliz. Quero aproveitar e mandar um abraço para minha querida amiga Lilian Gonçalves, da Rede Birosca. Ela é filha do querido Nelson Gonçalves. Ei, Lilian, querida amiga, a rainha da noite em São Paulo, Lilian Gonçalves. Mas sabe o que se passou? Ele nos encontrou e agora ela sofre somente porque foi fazer o que eu quis. E o remorso está me torturando por ter feito a loucura que fiz. Por um simples prazer fui fazer meu amor infeliz. Ed Costa Show.
As músicas que mais marcam seus grandes momentos. Você pode ter a música Ed Costa em seu evento. Orquestra show, grupos musicais, bailarinos, violinos, cantores, músicos itinerantes e muito mais. Para mais informações, acesse o site www.edcosta.com.br. E-mail edcosta@edcosta.com.br. Telefone WhatsApp 11 São Paulo 96907-4656. Contamos com a sua ligação. Um beijão. Eu quero aproveitar e agradecer também a todos os nossos ouvintes das redes sociais. Muito obrigado pela carinhosa audiência de vocês. Ah, nosso canal no YouTube é Ed Costa Oficial. Inscrevam-se clicando no sininho e dê um joinha para receber todos os nossos programas e vídeos. Porque todos os nossos programas aqui da Vibe Mundial já está o vídeo junto. E lá no nosso site você pode assistir, ouvir, como se fosse um canal de TV. Que prazer, mas que prazer mesmo. Telefone WhatsApp 55 Brasil, 11 São Paulo, 96907-4656. 11 96907-4656. O prazer é muito grande de poder levar a vocês as músicas que mais marcaram os melhores momentos da sua vida. Ei, que prazer, mas que prazer mesmo. Esta próxima música é um cantor da antiga, mas ele cantava muito bem. Querido e inesquecível Carlos Galhardo. E a música Boneca Cobiçada, nas noites de sereno, teu corpo não tem dono, teus olhos têm veneno. Como é que é mesmo, Carlos Galhardo? Quando eu te conheci, do amor desiludida, fiz tudo e consegui dar vida à tua vida. 2 meses de aventura, o nosso amor viveu. 2 meses com ternura, beijei os lábios teus. Porém eu já sabia que perto estava o fim, pois tu não conseguias viver só para mim. Eu poderei morrer, mas os meus versos não, minha voz hás de ouvir, ferindo o coração. Boneca cobiçada, nas noites de sereno, teu corpo não tem dono, teus lábios têm veneno. Se queres que eu sofra, é grande o teu engano, pois olha nos meus olhos, vê que não estou chorando. Você está ouvindo na Vibe Mundial FM, programa Ed Costa, apresentação Eduardo Costa. Porém eu já sabia que perto estava o fim, pois tu não conseguias viver só para mim. Eu poderei morrer, mas os meus versos não, minha voz hás de ouvir, ferindo o coração. Boneca cobiçada, nas noites de sereno, teu corpo não tem dono, teus lábios têm veneno. Se queres que eu sofra, é grande o teu engano, pois olha nos meus olhos, vê que não estou chorando, vê que não estou chorando.
Grandes Momentos Musicais com Ed Costa. Vê que não estou chorando, porque aqui a gente só sorri. Muita alegria, queridos amigos, queridos ouvintes da Vibe Mundial. Nosso canal no YouTube é Ed Costa Oficial. Inscrevam-se clicando no sininho e dê um joinha para receber todos os nossos programas e vídeos também, porque agora os nossos programas da rádio, todas essas músicas que vocês estão ouvindo, elas são acompanhadas do vídeo do cantor cantando. Então, realmente, sem querer, querendo, o programa aqui virou um programa de TV também, e prazer é maior ainda de poder levar essa confusão musical toda para vocês. Confusão no bom sentido, porque eu adoro misturar uma coisa com outra, que música é coisa que a gente... a música, ela é infinita. Porque você toca de um jeito, toca do outro, no fim, você vai tocando, ela vai se multiplicando de uma tal maneira que fica difícil você lembrar como é que era do outro jeito, e no fim vai para frente, que atrás vem gente, no bom sentido. Eu agora vou chamar uma querida amiga, infelizmente não está mais entre nós, mas ela foi minha colega na gravadora RCA Victor, e nós fomos muitas vezes sair para divulgar os programas de rádio na madrugada, Luiz Ayala, aqueles programas da Record. A gente levantava de madrugada e já ia para as rádios fazer os programas, a Hora do Despertador. E um cantor ia junto também, porque ele também era da RCA. Eu estou falando da querida amiga Vanusa e o Antônio Marcos. Eles se conheceram mais ou menos por meu intermédio, porque eles iam de carona comigo de carro, logo de madrugada, para as rádios. A Edi Silva também, a lançadora do Roberto Carlos, que era a minha divulgadora na época. E a Edi conhecia todos esses radialistas. Olha, era uma alegria só. A gente levantava na madrugada, já era música para todo lado. E agora a Vanusa vai cantar uma música que eu tenho certeza que vocês irão adorar. Vanusa, Pra Nunca Mais Chorar. Você está ouvindo, na Vibe Mundial FM, programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. E agora eu vou fazer uma dobradinha musical com Village People. As duas músicas são maravilhosas, e para aquele pessoal que gosta de um embalo
bom embalo numa música, tenho certeza que vocês vão gostar. Macho Man e IMCA. Eu vou aproveitar para me despedir de vocês, queridos amigos, queridos ouvintes da Vibe Mundial, a rádio que toca a sua vida. O prazer foi muito grande, mas não se esqueçam que nós temos um encontro no próximo domingo. Ai, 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 próximo domingo, todo mundo aqui na Vibe Mundial. Vamos lá! Rádio Vibe Mundial apresentou Programa Ed Costa. Grandes momentos musicais. As músicas que marcaram época. Programa Ed Costa. Apresentação Eduardo Costa. Trazendo até você os melhores momentos musicais da sua vida. Eu quero aproveitar e agradecer também a todos os nossos ouvintes
das redes sociais. Muito obrigado pela carinhosa audiência de vocês. Ah, nosso canal no YouTube é de Costa Oficial. Inscrevam-se clicando no sininho e dê um joinha para receber todos os nossos programas e vídeos. Porque todos os nossos programas aqui da Vibe Mundial já está o vídeo junto. E lá no nosso site você pode assistir, ouvir, como se fosse um canal de TV. Que prazer, mas que prazer mesmo. Telefone WhatsApp. 55 Brasil, 11 São Paulo, 96907-4656. 11 96907-4656.